Matheus? Aonde? Ó, tá vendo? Ele não tava mais bonito, não, mas agora eu vou. Dá ali que não tava bonito, agora tá bonito. Tá filmando, né? Só presta filmando, né? Isso é bem um urubu, Matheus, né? Ó, tá vendo o que é mais bonito? Que é ali na escada? Boa, né?